Salve aí, rapaziada, iniciar mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí já tá mais uma vez de rolê na patinete. Esse vídeo aí nós vamos arrancar as películas, viu, galerinha? Iniciar mais um dia aí, 5:30 da manhã, clareando o dia agora. Acabamos de arrancar as películas da patinete ali, mostrar pra vocês aí na sequência do vídeo. E quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve no canal agora, dá seu like, curte, compartilha. Ai, papai. Falou, rapaziada. Sente a vibe, olha a vista que a gente tá vendo aí. Se liga só. Print. Falou, galerinha, dá sequência no vídeo aí. Curte, compartilha, deixa seu comentário no vídeo aqui embaixo. E quem não é inscrito no canal, se inscreve agora, porque vai ficar massa esse vídeo. Timba. Dá sequência aí, PH, solta a vinheta. Se liga, modernagem vai rolar aí, ó. Você fez o quê? Você fez o quê? Eu não, por quê? Sabe que eu tô rindo? É. Olha, qual dela? Toda vez que faz alguma maldade, você começa a rir. Hoje não é maldade, não, viado. Aí, o Torres vai começar o capricho. Vamos fazer a modernagem, nós dois? Não. Bora arrancar essas películas. Pô, mostra, pera aí, mostra pro pessoal primeiro enquanto eu tô lembrando aqui, ó. A corta-vento que nós fizemos aí dela aqui, ó. Cadê? Ó. Ah. É, mostra dali pra cá aqui pra pegar a frente dela. Aí dá um print pra nós depois do jeito que tá bom. Bora na minha bunda, né, pessoal? Ela tá gordinha. Aí, eu pego, hein? Mostra aí o corta-vento aqui, deu pra ver. Mostrou, velho? Já, viado. Aí sim. Ó. Gostosinho? Gostosinho, tá eu. Agora vamos pras modernidades. Vamos, pera aí, deixa eu pegar minha faca lá que eu vou arrancar esse trem aqui, ó. Eu ando armado, senhor. Pera aí. Pera aí, viado. Filma aí eu arrancando aqui, ó. Nossa, ali tá gostosinho, velho. Eu adoro fazer uma modernagem. Vai ficar diferente. Não, sou aqui, ó. Aqui, aqui, só, vai arranhar o vidro, só. Aqui, só. Aqui, ó. Aqui também, só. Aí, ó, viu? Aqui, ó. Olha lá, ó, viu o que você tá fazendo? O que que eu tô fazendo? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Aí, ó. Nossa, aí, véio. Tá vendo, ó? Aí, ó. Você pintou o vidro? Ah, que é isso, hein? Ô, só aqui tem R$100 de adesivo, pô. Olha aí pra você ver, velho. Dá dó, né, viado? Preguei no seu quarto lá, pra você de recordação. Segura aí. Deixa eu tirar. Ó, o Diogo. Saiu no vídeo, meu velho. Bom dia, amigo caminhãozeiro! Abundante, Thiago! Olha aí, viado! Olha aí, viado!
Se a gente parar pra pensar, perde tempo, meu velho. Certeza. Ah, oi. Mãe da cocota. Peraí, tá cu, viado? Você é doido? Então nós dá, dá nada. Ó. Se liga. Lá dentro tá cheio de coisa ali do GFM ali, a la caixeta e tal. Levar um pessoal ali. E aí, viado? Vai precisar do meu caminhonete? Não, puxa igual homem. Deixa eu puxar, segura aí. Nossa, fala que eu sou viado? Nossa. Na verdade, se eu tivesse atrasado uns 5 minutos, eu sabia que você tinha vindo mulher, né? Não, eu sou nojento, doido. Tô me sentindo pelado aqui dentro, velho. É. Que sensação esquisita. Tá sem roupa, né, velho? Olha isso, o que é isso aqui? Olha aí que visão. Essa vida é um jogo, menino. Manquei a pelica da tinetinha, meu velho. Vamos ver. Olha. Ei, correria, você lembra da sua época que você andava assim, ó? Correria sente saudade dela. Olha. Vai vir novidade aí, viu, galera? No próximo vídeo, dá pra botar uma película aí diferenciada, viu? Já tá lá na bodega. Mãe da cocota. Tremedeira que você tá, Gustavo? Hã? Aí sim. Ah. Antes tinha teia de aranha até nos pedal, viado. Ontem? Já que passou a mão assim nos pedalzinhos, lá aqui, viado. Tem. Tá cheio de teia de aranha? Se liga. Nu! Já tô tremendo mesmo. Tá bem. Tô dando print aqui, pessoal, pra nós fazer a capa. Tô dando print, viu, pessoal? Ô, galera, queima uma carrada de batata aí pra nós subir pro Nordeste. É? Tu quer ver ela lá em cima? Arruma uma carrada aí pra nós jogar massinha pro Mas Nordeste. Não dá tempo nós ir só daqui lá só de noite? Até Salvador, só. Não, então arruma um implemento pra nós ir desfilando a semana toda. Indo dormindo toda noite. O que vocês acham? Oh. Que noite! Sai, cachorro. Que a mulher clama ele, tá com o pino sendo quebrado. É verdade. Tá com o pino sendo quebrado. E aí, Tulhas? É, rapaziada, estamos aqui no Brejo Bonito, abastecer um pouco a patinete, porque eu não sei nem qual foi o último dia que eu abasteci ela, e ela não marca certo. A partir do momento que eu troquei o tanque dela ali, coloquei aqui de inox, Deus de muitos anos, ela não marca certo não, então não tem como saber. A boia não bate muito bem com o painel. Isso aí eu acho que é a maioria de quem troca os tipos de tanque, sabe? Pai que não entrou, hein, Jé? Vai lá. Até tem sido vento, pai que não entrou. Essa é a garrafinha d'água que a modernagem vai... Olha o esquema. Aí aqui, ó o pneu. Tô parecendo que eu tô com dois step aqui de lado e uns lotes vizinhos. Mas vou resolver isso aí. Já dei conta pro pessoal que lembra aí quando eu comecei o canal, meu velho. Tinha isso aqui não. Olha aí. Galera, queria lembrar vocês aí que tá rolando um sorteio lá no meu Instagram. De um telefone igual esse que eu faço a filmagem pra vocês aqui. Que é uma câmera excelente. Tá rolando um sorteio totalmente grátis, é só seguir as regras, de um iPhone 11 Pro Max, lá no meu perfil. Então quem não é meu seguidor aí no Instagram,
corre lá, me segue, eu tô marcando aqui no Instagram aqui embaixo aqui. E tente o máximo possível. Tá marcando o pessoal aí, que vai que é a sua sorte. Teve um ganhador que ganhou o outro, já sorteei um. E foi lá pro sul. Tal de Guga. O que tu tá fazendo? Hã? Ah? Cê é doido. A bagunceira, meu velho. Olha o Ragaia. Por isso você passou longe? Certeza. E aí, síndrome? E aí, pessoal, tá cheio de trem aqui. É porque nós tá levando pra um cara ali, viu? Mas já, já, aí joga no chão. Bora ligar o botão do Batman. E freio motor? Tem? Tem? Tem não, bobo, deixa. E aí, tio síndrome? Olha a terra, viado. Volta tudo de novo. Pressão, cara. Então vai. Pera aí, lá a poeira. Galerinha, se liga na cena. Olha o topo do baú. Será que vem ela? O Gustavo em síndrome, botuando. Rapaziadinha, olha o Tuias aí renovando o pretinho. E aí, Tuias? E aí, meu velho? Pra andar nos brilhos, meu velho? Certeza, no grau. Deixa eu filmar o pessoal aí como é que tá as rodeiras. Ó, tá no grau. Se liga, acabando? Acabando. Positivo, meu velho. Ó, meu amigo ali colocando água no radiador dele. Segue toda hora, hein? Olha, mas você tá quase meu pai todo desencapado. Com certeza. Isso aqui é moda, filho. É moda? É, ó. Tô rasgando a mim. E ó. O Giló também tá? Tá. Rasgado? A galerinha, a patinete arrebentou o giro, olha pra vocês verem. Arrebentou o velocímetro do giro aí. Vou ter que mandar arrumar. Faz parte, né? Bora, Tuias! Bora, Tuias! Ele tem? Você é doido. Bora dar continuidade aí. Tá gravando pra vocês aí do outro lado aí. Vou tá virando a câmera aí pra vocês verem como é que o giro vai ficar agora. Botando as marchas. Falou? Ah.
Aí, galerinha, olha o giro, gente, ficou. FM, só acessar www.lojafm.com.br ou o Instagram da loja. Aí tem as cartelinhas de adesivo do canal. Faz parte do jogo, corta não, PH. O pessoal tem que ver também que somos humanos. Somos humanos. Se gira assim, me encontrarei, ela. Vai, credo, agarrou o para-choque. Bora botar a pegada. Muriçoqueiro, Muriçocovais ainda. Bora, meu véi, descer a serra. Aí o Tuia chora. Bota as aringuara. E aí, rapaziada, Bocão GFM 001 juntamente ao Síndrome. Tamo aqui na patinete aí, ó. O pessoal tá tirando foto ali. E esse patinete quer minha vida. Vou dar um beijo nela. Cara, o que é isso? Se liga no parangola aí. Hã? Olha lá, agarrado nos flash. É, finalizar mais um vídeo pro canal aí. Vídeo aí, a gente foi fazer a entrega no patinete, que aconteceu poucas vezes esse ano.
devido aí à pandemia, mas tá valendo. A galerinha que não é inscrita no canal, se inscreve agora. Se quiser acompanhar meu dia a dia, vai lá no Instagram. É, Henrique Bocão, olha a cara desse vagabundo. Olha lá. Falou, rapaziada. Então é isso aí. Quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. Deixa seu like, compartilha, comenta aí nos comentários aí embaixo aí qualquer dúvida. Também dá umas instruções aí pra nós, algumas ideias. Falou, galerinha. Tamo junto, então. Até o próximo vídeo. Timba.